Tarde, galera, tarde. Bora subir. Bora encarar a subidinha. É. Subidinha que vai ser tensa, galera. É uma caminhadinha, mas é legal. Vamos com pressa e posso passar na frente. Tô no rolezinho. Hoje eu vou subir bem de boa, sem pressa alguma. Não é não? Curitibinhas, piazada, vamos subir, vamos caminhar. Vamos queimar essa gordurinha aqui que tá difícil. Ficar só no console, só sentado. Exercitar. Gordura não é saúde, cara. Gordura não é saúde. Eu tô vendo a altura desse negócio aqui, cara. Não parece que é alto, mano. Mas você vai vendo o tamanho das árvores que normalmente se vê lá embaixo. E agora estou acima delas, é tenso. Boa tarde. E hoje não tem chuva. Não tem chuva em Curitiba. Então agora a gente pode compartilhar, né, nossas almas. Um dia não muito quente. Não, tá quente, quente. Curitiba tá quente pra caraca, mano. Tá quente pra caraca. O ventilador. E o arco só não ligar, parece que não tá funcionando. Tá louco. Mas tamo aí, galera. Tamo aí. Eu tô quase no topo. A vista aqui é privilegiada. A vista aqui é fora de série. Só não pode derrubar o celular. A câmera. Boa tarde. Aqui é um abraço. Uma respirada, né? Dá uma respirada. No topo. Fui no topo, galera. Uma aliviada, uma respirada. Uma vista privilegiada, uma das melhores aqui de Curitiba, em
questão de parque ambiental. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Bom divertimento. Play with me like cats and a string.